Fala galera! Começando mais um Júlia e Júlia Todozinha com uma participação especial. E esta é... que eu quase nem amo muito. E aí galera, firmeza? Nesse vídeo a gente vai mostrar a rotina pela manhã de uma garota versus a de um garoto. As diferenças, uma garota que demora assim eternidades pra se arrumar, de um garoto que só escova os dentes, coloca uma blusa e sai. Então é isso, vamos conferir esse vídeo, enfim, vamos, vem. Days, pay day, swipe my card, then I... Oh, then I do a name. You talking to a late day, I wanna kind. First things first, rest in peace, sucker fair. Pronto. For real, you the only father that I ever knew. I get my bitch pregnant, I'ma be a... that I made way back in the veil. Você acha isso legal? You watch me bleed until I can't breathe. Shaking body, don't